o hotel para hoje já está. Branquinha! Aquela máquina! Branquinha, caraca! Vamos passear, Branquinha! Ah, máquina! Olha, há muito tempo que a gente não vinha aqui! Dá uma voltinha, assim como deve ser! Vamos hoje! Acordei e vamos embora! Vamos até ao Algarve, à terra do calor! Vamos tomar um cafezito, Branquinha! Pus aqui a tenda, debaixo do banco e só aventuras! Vamos lá! Até Albufeira, em princípio, sabem que os planos são como os planos. Em princípio vamos até Albufeira, tomar um café, vamos hoje, hoje é domingo, e vimos amanhã, segunda-feira, dormimos por lá. Vai, até já. Agora é deslocamento e é a estrada um bocado chata. Bem-vindos ao canal! Oh, oh, oh! Let's go! Vamos lá, agora a estrada! Estarei só aqui para compor a gola que está frio, está a ficar frio e mudar de luvas. Bem, estamos em Santarém já, agora vou, o plano vai ser ir até Vila Franca de Xira e depois de Vila Franca de Xira para a autoestrada e depois de Vila Franca de Xira para Baixa. Apanhar a Nacional, ir à Antiga. Não faço ideia, são 10 horas? São quase 10 horas, já estamos em Santarém, não sei a que horas vou chegar. Também não é importante é a estrada! Vamos lá! Não é nada barato, para 100 km não é nada barato. Bom, estamos já em Vila Franca de Xira, fizemos 100 km, 9,20€, 9,20€, epa, foi caro, 9,20€ de portagens para 100 km, acho que é caro. Bem, mas o plano é virmos até aqui da autoestrada e agora daqui para baixo irmos sempre por nacionais. Vamos até Albufeira, acho que já vos disse, até Albufeira, beber um cafezinho à Albufeira, ver como é que está o tempo por lá, leva aqui a tenda, leva aqui tudo. Epá, obviamente, nunca vou sozinho, vou sempre... Estava a dormir. Claro que sou Resmungão, o que é que tu fez? Estavas a dormir. Oi! Estava também a dormir. Só pensei em dormir. Ficar a dormir. Mas pronto, vou eu e aqui o Resmungão. Vamos beber um cafezinho à Albufeira e acampar por lá. E irmos amanhã para cima. Vá, até já. Resmungão, simbora! Estrada! Caraca! É engraçado. Já passei aqui com isto, sem nevoeiro, até o Rio Tejo. Vamos lá ver se este nevoeiro passa, porque senão a viagem é uma seca. Vamos a 70 km/h. É aqui uma zona de velocidade média, controle de velocidade média. A estrada é assim, isto é impensável. A estrada é assim como vocês veem, assim, e temos que ir aqui a 70 km/h. Ouve, isto é impensável. Vamos aqui perfeitamente a 100 a hora, sem movimento, sem nada. Eu não percebo isto. Está desadequada, as velocidades estão desadequadas. Bem, estrada! Devagarinho, estrada! Ora então, uma paradela para meter a gasolina. Estamos aqui a 20 km de Sines. Mas mais ou menos a meio do caminho, um bocadinho já depois do meio do caminho. Bem, tem gasolina, beber um cafezinho, esticar as pernas e seguir! Well, it ain't cheap being poor, and I can't take any more of the tickets and the taxes and the fees. I work hard for my pay, and they take it away. Like they don't care, I got a family to feed. They cut my shifts at the mill, I fell behind on my bills. And when you're late, they try to charge you more money. E voilá, chegamos! E pronto, o hotel para hoje já está. Falta só pôr as coisas, trocar de roupa e dar uma voltinha. Aquilo ali são as casas de banho e os lavatórios. Estamos aqui todos pertinho. Eu e aqui a minha tenda e a Branquinha vamos ficar aqui pertinho. Espero que não chova. Não vai chover, não vai chover. Se chover isto também está bem esticado, não chove lá dentro. Estamos em Albufeira. São 2 da tarde, saí de casa eram 9 e pouco. Já está tudo montado, espetacular. Vim pela Nacional. Epá, a estrada é boa, mas tem muitos controle de velocidade e um vem sempre à rasca com medo. Porque é 70s, é 80s, é 90s e... Mas pronto, de resto a viagem correu espetacular, íamos por aí sempre a andar, parei uma vez para abastecer, portanto fiz Leiria, Vila Franca de Xira, apanhei a Nacional e vi sempre a Nacional. Bem, vou trocar de roupa e vou dar uma voltinha à turista para Albufeira. Até já, venham connosco. Se ainda não subscreveram o canal, o que é que estão à espera, pá? É preciso chamar o Resmungão. Vá, venham connosco. Vamos dar uma voltinha para Albufeira, agora é só mudar de roupa, está bem? Até já. Ora bem, estamos em outubro, quase fim de outubro, hoje são 20 de outubro. Isto é outro mundo, a terra do calor. Albufeira, Praia dos Pescadores. Hungry for the road all my life, thirsty for adventure all my youth, chasing all my freedoms down Liberty Avenue. And every time I hear a phrase my mother used to say to me, everything. Isto é engraçado. Já conheço isto, acá estou farto de vir aqui, mas para quem não conhece, isto no verão está carregado de gente. Não se consegue aqui passar isto. Agora estamos em outubro, eu troco os ingleses todos com as cervejas, os cocktails e tal, mas é bom vir aqui no inverno para perceber o que é que isto é no inverno. Albufeira. Nothing like kitchen conversation, steam coming up off the stove, photographs down the staircase showing our stories. And every time I hear a song my father used to sing to me, sweet words of an Irish lullaby, I get the feeling I need a little taste of home, home, home. I need a little taste of home. cá estou, meu cafezinho em Albufeira. O Resmungão ficou na moto, não quis vir. Ficou lá a guardar a moto. Bem, ainda vou aqui ver um cafezinho, uma água. Depois, se calhar, não estou a ver ninguém na água, tirando um ou dois, mas se calhar vou-me aventurar a tomar banhoca. Se está frio ou não. Fiquem-se com Albufeira, Praia dos Pescadores. Quem diria, aqui um banhinho em Albufeira, em outubro, 20 de outubro, e esta é a aguinha quente, bem bom, já está, agora é só secar e dar uma voltinha aí. Nunca fui ali, acho eu que nunca fui à Marina, se calhar vou lá hoje. Até já! Seca. Que seca do caralho. Este gajo é um chato do caralho. Olha esta vista, que maravilha. E este gajo a queixar-se. Às vezes, para viajar basta existir. A história da Albufeira remonta a épocas muito antigas, tendo sido habitada por vários povos ao longo dos séculos. Durante a ocupação romana, teve o nome de Baltum, e foi ao longo de 500 anos uma referência do nome latino quanto à produção de azeite e vinho do mundo latino, entre outros produtos e respectiva comercialização. Portanto, aqui produziu-se azeite e vinho. A partir do século VIII, com a invasão muçulmana, Albufeira tornou-se parte do Al-Andaluz, a região islâmica da Península Ibérica, tendo adotado o nome de Albuhera. Que giro. No século XIII, Albufeira foi conquistada pelos cristãos outra vez, que vieram por aí abaixo a empurrar os muros, liderados por Dom Afonso III, tornando-se parte do Reino de Portugal. Durante a Idade Média, a cidade desenvolveu-se como um importante porto de pesca e de comércio de produtos agrícolas como o vinho, o azeite, outra vez, e os frutos secos. Vinho, azeite e frutos secos. Portugal no seu melhor. Em 1755, todo o concelho sofreu um grande terremoto, foi o mesmo de Lisboa, tendo sido registada uma grande onda que submergiu totalmente o centro histórico de Albufeira. 1755, aqui eu não sabia disso. Nos séculos seguintes, Albufeira manteve-se como um importante porto na indústria da pesca e como um destino turístico popular entre os portugueses. Não sabia que tinha havido aqui um tsunami em 1755. E aqui temos nós, aqui a história, os mouros, depois vêm os cristãos. Depois a seguir vem o 1755. E os turistas hoje. Olha, muito giro, não sabia nada disto, muito giro, fixe. O típico comboiozinho turístico. Aqui a dar uma voltinha para Albufeira. E aqui estamos nós já aqui por cima do túnel. Vão ver, isto é um saltinho. Já chegámos. Vou-me sentar aí a beber um fininho da praxe, tipo inglês. Realmente tem aqui ruas tipo os bazares dos mouros. Se estas ruazinhas realmente faz lembrar aqui qualquer coisa moura, faz, muçulmana. Já começa o pessoal aqui a sentar-se para jantar nos restaurantes, Hoje vamos jantar no restaurante Mil Estrelas, espero eu que sejam mil. Uma massinha com frutos do mar, depois vocês vão ver o que é. Preparada aqui pelo cheiro, depois vocês vão ver o que é. Ora bem, o pessoal já está todo aqui a montar os restaurantes do jantar. Eu até vinha para beber aqui um fino, mas vou fazer de outra maneira. Vou a um sítio onde acho que nunca fui, que é a Marina da Albufeira, e vou beber um fininho lá. Dá para ver lá assim que eu vou beber um fino. Se não, também venho aqui outra vez, está tudo certo. Até já, Marina da Albufeira agora, de seguida. Opa, então mas não íamos para casa fazer o jantar? Fogo! Caraca! Pensei que íamos para casa, o que é que foi? E bom, cá estamos nós, já na Marina da Albufeira. Está assim um bocadito mortiço. Está assim um bocadito mortiço. Tem aqui umas casitas muito giras que deve ser de aluguer. Bem, vamos ver o que é que dá para isto. O que é que dá para aqui. Far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west wind's calling out my name. They're telling me to head your way down your road and past you. Isto bem visto, bem visto. É uma marina como as outras, só que mais até pequena do que, sei lá, tipo Vila Moura, é muito maior do que esta. E tem barcos maiores, é muito maior, mas 5 ou 6 vezes esta, portanto está visto, num instante, vamos embora, beber um copinho à Old Town, Albufeira Old Town. Porra, não vamos para casa não, para a tenda, vinha por cima uma tenda, podias ter alugado num hotel, não, uma tenda, ainda temos que ir fazer o comer, ainda vamos beber copos. Opa! Branquinha! Parece o homem da Regis Conta! Aquela máquina! On the road, I've been away for far too long. But now I'm on my way back home. I hear the west wind's calling out my name. Era capaz de viver por aqui, que isto tem tudo bom ar. Pensei que não, mas tem bom ar viver aqui. Essas casinhas, soft, este clima ameno, muito bem fixe. Isto é a ermida da Nossa Senhora da Orada. Da Orada. Eu nunca tinha visto isto aberto e fui lá ver e foi por pouco porque já estão a fechar. Mas pronto, assim o bairro da Marina é este. Isto foi desenhado pelo Tomás Taveira, penso eu, por isso é que é estas cores, isto é a semelhança de um bairro em Chelas, a Zona J talvez, que é assim todo colorido, é a mesma inspiração. Já viram o que é que vai sair daqui, não é? Uma massinha com atum, especialidade da casa, com uns milhões de escabeche, muito bom. E um bocadinho de tomate e uma cervejolazinha que é deluxe. Com este menu, nem o Resmungão resmunga. Pois é, é destes pequenos sabores que a vida é feita. Quem não acredita nisso anda toda a vida à procura de coisas que às vezes não encontra. Por isso, apreciem as pequenas coisas. São essas que vos trazem felicidade. É, se eu ficasse num hotel de 5 estrelas e viesse BMW é que era bom. Bem, até amanhã. Se ainda não subscreveram o canal, subscrevam. Eu sei que isto está tudo muito escuro. Talvez assim fique melhorzito. Se calhar. Se não subscreveram o canal, subscrevam. Se não puseram um gosto, ponham um gosto. Estou a acabar de jantar. O jantar está muito bom. Já está quase no fim. Só me esqueci foi de comprar fruta para hoje, mas olha, um jantar sem fruta também ninguém morre. E a seguir vou-me deitar, dar uma voltinha aqui para o parque só para esticar as pernas e deitar-me e até amanhã. O vídeo de hoje fica por aqui. Subscrevam o canal, ponham um gosto. Até amanhã.